A venda de put é uma excelente estratégia para você coletar prêmio no mercado de opções. Mas o que fazer quando a sua ação ela cai de preço? Você deve estar rolando suas posições, encerrar antes do tempo. Então, nesse vídeo vamos falar sobre as rolagens defensivas na venda de put. Como é que você faz para transformar uma operação que era perdedora numa operação vencedora? Então, se você me acompanhar até o final desse vídeo você vai entender tudo sobre rolagem de opções, passo a passo e como é que eu ajudo os meus mentorados a estarem fazendo esse tipo de rolagem. Então, bora direto pro vídeo. Fala amigo trader, tudo bem? Quem fala é o Felipe Figueira. Meu foco sempre é encher a sua mente de conhecimento e seu bolso de cada vez mais dinheiro. Se você ainda não me conhece, eu sou trader de opções e viajo o mundo enquanto estou operando na bolsa. É só me regular no fuso horário e eu consigo estar tá fazendo dinheiro toda semana com a bolsa de valores. Se isso aí te interessa, clica no botão inscrever-se e ativa as notificações. Então nesse vídeo vamos falar sobre a rolagem na venda de put. A venda de put é uma das estratégias mais utilizadas pelos traders de opções para você coletar prêmio no mercado. Só que quando a operação ela vem contra você, você tem que fazer. Fazer a gestão da sua posição através das rolagens. Primeira coisa, o que é uma venda de put né? na venda de put, você coleta um prêmio e fica com uma obrigação, tá? Então, sendo vendedor de opções, vendendo uma put, você fica com a obrigação de comprar o papel no preço do strike lá no vencimento, tá? Então, caso vamos dizer assim, você vendeu ali 30 centavos, o que você quer é que esses 30 centavos vão para zero, né? Então, de 30 centavos vai para 20, vai para 10 e vira pó. Então, dessa forma você embolsa todo o lucro. Só que se a ação cair, por exemplo, aqui de VEG de R$ 41,00 até os R$35,00, você toma prejuízo na sua posição. Então aquela put que você pagou, por exemplo, os 30 centavos. Naquela put, por exemplo, que você vendeu a 30 centavos, ela pode estar valendo 60 centavos, 70, 80. Então, você começa a tomar um prejuízo que, se você não fizer uma rolagem, se você não ficar atento no que fazer, você pode tomar um prejuízo muito grande. Então, por isso que as rolagens são muito importantes, especialmente na venda de put. Então, vamos imaginar que você está com vega aqui você quer fazer uma venda de put aqui nos R$ né? Então, nessa região aqui de R$ reais, você vai lançar uma put provavelmente fora do dinheiro então fora do dinheiro significa abaixo do valor dela então o preço da ação está a 39 e você vai aqui lançar uma put a 37 e alguma coisa mais detalhes sobre estratégia é um outro vídeo sobre venda de put que tem aqui no meu canal mas aí você vai estar tá fazendo então o um lançamento de put fora do dinheiro então caso o veg fique entre infinito né para cima até esse valor aqui do strike, você lucra, entendeu? Então, dessa forma, você está criando uma estratégia lucrativa que a chance é que você embolse esse prêmio cada vez mais, tá? Só que, se o papel cair, por exemplo, vamos colocar aqui a uh, vega ao longo do tempo. Você vai vendo, pô, 39, agora está 38,40, aí está 37,60, 37,71. Você começa a ver que o papel começa a vir para baixo. O que fazer nesses momentos? Bom, a sua put ela vai estar tá aqui nesse valor... Então você tem que estar sempre ajustando ela. Se o preço do papel ele entra para dentro do dinheiro, isso significa que você tem que fazer uma rolagem defensiva na sua put, trazer ela para baixo sempre. Então, vamos voltar para a teoria para você ver certinho como fazer a rolagem de opções, a rolagem na venda de put. Sempre que o papel cai, então, você tem que estar procurando fazer uma rolagem da sua put. Vamos dizer assim, a VEG estava lá. A R$ você vendeu então a 37, né a sua put e VEG veio para R$37,00. Então ele está no preço ali do Strike. O que você faz nesse momento? Nesse momento, você tem que primeiro observar quanto tempo ainda falta para vencer a sua put. Se for acima de 25 dias úteis, né, que é o recomendado, o ideal é que você faça uma rolagem no strike traga ela de 37 para 39 dessa forma você coleta prêmio e consegue tornar a sua rolagem mais lucrativa tá um segundo cenário é o cenário em que a ação ela passa dos 37 e você está cada vez ficando mais dentro do dinheiro então Nesse caso, o ideal é você trazer o preço para o dinheiro também, vamos dizer, 35 reais Você vai trazer para o dinheiro e também você o ideal é que você role no tempo, tá para você ganhar mais tempo no seu trade. Então, em resumo, tem dois tipos de rolagem que você pode fazer, que é uma rolagem de strike uma rolagem no tempo. Dessa forma, você consegue ficar pelo menos no zero a zero ou coletar um prêmio, o que é ideal. O ideal é você não deixar dinheiro na mesa quando você está fazendo uma rolagem defensiva. É você, no caso, rolar, o strike abaixo do que tá e também no tempo. Dessa forma você fica no 0 a 0 que foi o caso que a gente fez né, do meu aluno, em que ele conseguiu no 0 a 0 ajustar a posição e ganhar tempo para ficar certo. Esse é, que é o conceito de você fazer uma rolagem de opções na venda de put. Então foi isso que a gente fez com os alunos da nossa comunidade, que estava com essas posições aí de VEG em aberto. Ele foi vendendo puts de VEG ao longo do tempo, fazendo preço médio, que não é recomendado quando você está fazendo venda de put no mercado de opções. Depois eu vou te mostrar como é que a gente fez uma rolagem lucrativa para transformar um trade que era perdedor no trade lucrativo. Então, fazendo uma rolagem no tempo, você tem mais tempo para estar tá certo, né? Então, vamos dizer que em VEG a gente fez um tipo de rolagem aqui nesse momento, até gráfico também, tem uma confluência gráfica importante. cara, você, trader de opções, analisar o gráfico do ativo que você está lançando as opções e a gente verificou, por exemplo, o martelo invertido. Não vem ao caso, né? A rolagem a ser feita independente do, é, do sinal gráfico, mas a gente viu que o papel da VEG começou a disparar dali para frente. Então, esse pequeno movimento de alta da VEG já foi suficiente para transformar as vendas de put que estavam no prejuízo de menos 150%, menos de 200%, numa operação lucrativa com essas rolagens, encerrou-se tudo corretamente, colocou-se dinheiro no bolso. Agora, recapitulando alguns pontos aqui. Esse trade, por exemplo, poderia ter sido mais suave, poderia ter sido feito menos vendas de put, para fazer uma gestão mais inteligente, e ter sido defendido desde o começo. No momento que o mercado chega no seu strike, você tem que fazer rolagem, você tem que defender a sua posição, porque senão você deixa o prejuízo ficar muito grande, Consequentemente, a sua margem na corretora fica comprometida. Todo momento que você recompra a sua put e você vende outra, você coleta geralmente um crédito nisso. Então você já alivia a sua posição, entendeu? Então dessa forma, você consegue criar uma expectativa maior para o seu trade. Agora, se o papel continuar caindo, o ideal é você ter um stop loss na sua posição, porque vamos dizer assim, você coleta mil reais de prêmios. Se você tomar ali menos dois mil reais na sua posição, o recomendado é você encerrar ela para que você não leve mais prejuízos, entendeu? Agora o mercado ele funciona com pullbacks, ele não vai só para uma direção de uma vez só. Então, você fazendo essas rolagens, você ganha mais tempo para estar tá certo. Agora não adianta você forçar a barra e toda hora querer ali fazer preço médio, que agora vai, agora vai virar. E isso aí pode virar uma espiral negativa então tenha esses critérios muito bem amarrados de forma mecânica para você fazer rolagem de opções essas rolagens na venda de Put e sempre ganhar dinheiro. E muitos estudos, até fora do Brasil, também comprovam que quanto mais cedo você sai da posição, vamos dizer assim, com 50% de lucro, e também faz as rolagens defensivas, você tem mais lucro ao longo do tempo. Então, é, quanto mais você, antes que o papel comece a cair para caramba, você já fazia a rolagem, melhor. Entendo o seguinte: a venda de put, quando ela é muito fora do dinheiro, a chance de sucesso é muito grande, e é isso que importa. Dessa forma, você fazendo venda de put em ativos que são bons, nesse caso da VEG, por exemplo, é uma ação lucrativa, etc e tal, no longo prazo, não tem nenhum problema. Inclusive, se você tiver o capital para comprar, né? Toda essa venda de put se a sua margem for o capital total, que é o ideal, você não tem nem que se preocupar em enrolar a posição. Você vai comprar no preço do strike um ativo que é bom para longo prazo. Então, se você repetir isso aí todo mês, você vai estar sempre aportando em boas empresas, se for exercido. Se não for exercido, você vai botar o dinheiro no bolso do lucro e está tudo certo. Mas rolando, você aumenta a sua lucratividade, exige que você fique um pouquinho mais na frente do computador, porém é mais lucrativo e você sai com resultados bons iguais a esse. Agora você já sabe como atacar caso o preço venha contrário a você, como se defender e sair lucrando, que é isso que a gente quer, né? Transformar uma operação que não tinha nada para dar certo numa operação super lucrativa. Isso serve para diversas outras estratégias, como venda coberta. Serve para você utilizar também no straddle no strangle. Existe forma de gerir sua operação que você ganha muito mais dinheiro, extraindo mais prêmio do mercado e ganhando mais liberdade financeira consequentemente. Espero que você tenha gostado desse vídeo sobre rolagem de opções. Se você quer saber mais conteúdo sobre opções, eu recomendo você meter o dedo nessa playlist aqui já aprender sobre as estratégias de opções passo a passo. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Para mais vídeos iguais a esse, se inscreva no canal. Valeu!